Habilidades motoras comprometidas, tempo de reação reduzido e funções visuais prejudicadas. Esses são alguns dos efeitos do álcool no organismo que, no trânsito, podem ser fatais. Mesmo com todos esses riscos, uma pesquisa realizada pelo Detran, em parceria com o Instituto Geral de Perícias, mostrou que quase 40% dos mortos no trânsito em 2018 no Rio Grande do Sul tinham álcool no sangue. Serve para nós como uma referência, afinal a gente vinha meio que tateando no escuro e agora podemos, de forma cirúrgica, tentar enfrentar o problema especificamente onde ele está ocorrendo. A pesquisa mostrou ainda que são os homens os que mais misturam álcool e direção. 42% das vítimas pesquisadas que tinham bebido eram do sexo masculino, contra 21% do sexo feminino. Além dessa definição, é importante nesse caso a questão da, da idade. Há numa faixa etária acima de 45 anos, há, há um índice bem mais alto, o que possivelmente revela que o adulto já traz. Um costume antigo e tem muito mais dificuldade de se livrar desse vício. O estudo mostrou ainda que o turno com mais testes positivos para álcool em vítimas de trânsito é a madrugada, com 64,6% dos casos, seguido da noite, com 48,6% dos casos. O álcool também está mais presente nas vítimas que morrem aos domingos, que são quase 60% dos casos, e aos sábados, com 46,7%. O diagnóstico vai servir para melhorar a ação das operações de balada segura, que serão concentradas nestes períodos. Para 2020, as barreiras também devem ter o horário de atuação estendido. Há necessidade de que ela vá até o amanhecer, passe a madrugada toda atendendo até porque alguns maus motoristas que dirigem depois de beber sabem disso e às vezes deixam para sair de uma festa, uma confraternização ou uma balada que seja. Lá no amanhecer, porque sabe que aí já não há mais essa mobilização. Outras ações pautadas pela pesquisa são campanhas de conscientização e identificação dos pontos onde ocorrem mais acidentes relacionados ao álcool. E aí, identificar quais as rodovias, ou quais as regiões, ou quais os municípios, tentar ampliar os convênios com as prefeituras, hoje 35 prefeituras. No Rio Grande do Sul tem convênio com a balada segura, ou seja, fazem operações de blitz, de abordagem, e certamente isso precisa ser ampliado.